Iniciamos, Ani? Tá ok. É, Laílson, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. O nome completo do senhor La qualquer? Il... É? Laílson 2 Santos de Araújo. Tá. Laílson, meu nome é Thiago, sou juiz de direito, sou responsável aqui por presidir esse julgamento, tá certo? Faremos agora seu interrogatório. É, o seu atual endereço qualquer? É? Rua Marilândia do Sul, 516. Tá. Qual que é o bairro? Alto Boqueirão. Aqui em Curitiba, né? isto A sua profissão? Eu sou motoboy de noite trabalho no pão de queijo de atendente. Tá, o senhor está preso há quanto tempo? Um ano e três meses. Tá, e quando em liberdade o senhor estava empregado? Sim. Tá, renda mensal aproximada. Quanto é que o senhor ganhava em média por mês? Um salário mínimo. Tá perfeito. Registrado, né? E fora do, do motoboy de noite. Tá, então no, no serviço registrado tinha um salário mínimo o e salário depois mínimo. tinha mais as, as taxas que chama É isso? Taxa por entrega? Uhum. E no total rendia quanto, mais ou menos, tudo? Ah, de motoboy não tem direito assim a total, porque tem dia que você entrega bastante, tem dia que não. As, uhum. ba as bases, às vezes, 120, 130, às vezes menos uns 60, 70 real. Isso por dia, isso? Isso, diária? é, das entregas. Tá, perfeito, entendi. Chegou a frequentar a escola, Leilson? Sim. Até que série? Até a quinta. Tá, o senhor tem que idade hoje? 32. É casado? não. Tem filhos? Não. Tá. Afora, esse processo criminal tem ou já teve outros? Só esse mais um. Tá. Por qual crime? Posse de droga. Tá. Ok. É, eu verifiquei aqui lá o sucessório criminal que o senhor respondeu uma ação penal por crime de resistência. e houve uma absolvição por um fato que aconteceu em 2017, certo? É Isso. Uhum. Tá. Na sequência o senhor respondeu também uma ação penal por homicídio qualificado por um fato que aconteceu em junho de 2019 e no final aqui também consta uma absolvição. Sim, esse outro eu fui eu virei testemunha, né? O primeiro foi do Raul, né, que eu fui absolvido. Isso é. Esse isso, isso 2019 foi absolvido. Que era o creu do do Raul, isso, né? É. Tá perfeito. Vamos em frente. Aí o senhor tem aqui uma ação penal por tráfico de drogas, primeira vara criminal de São José dos Pinhais, com data do fato em 2020, agosto de 2020. Né? E na sequência que eu verifico aqui, houve uma condenação em primeira instância. E quero crer que está em grau recursal, é isso? Está em recurso. Tá. Uma condenação de cinco anos por enquanto, em primeiro grau, é isso? Isso. Aí tem aqui uma ação penal da primeira vara do plenário, está em de justiça não consigo verificar o que, que é, o senhor sabe dizer? Eu acho que o eu, que eu virei testemunha né, da, da morte do, do Felipe. Tá. Eu já consulto aqui, a gente já verifica o que, que é. Aí você senhor tem uma, uma lesão grave aqui. Primeira vara descentralizada do Boqueirão, com data do fato em 2019, se recorda? Lesão grave. É, primeira vara descentralizada do Boqueirão. Na verdade, acho que a data aqui corresponde à mesma data em que, deixa eu ver, 5 de 6 de 2019. Quer que eu explique, eu Pode falar. falar. É que foi desmembrado, desmembrado do. Desmembrado uhum. eles fizeram uma ação para apurar a lesão corporal na vítima que estava junto. E homicídio. Tá. Então seria em decorrência aqui do mesmo fato pelo qual o senhor foi absolvido Isso. pelo homicídio, né? Ah, sim. Mas... Aí, em sequência aqui, tem a, uma anotação que diz respeito justamente a esse processo de julgamento no dia de hoje. Uhum. E aí outras anotações aqui que dizem respeito né, a desdobramentos aí dessa, desses processos que já foram citados. Né? Em relação à acusação, o senhor tem conhecimento? Do, do, não entendi. Em relação à acusação aqui do dia de hoje, o senhor tem conhecimento, né? É, que estão me acusando dessa morte, sim. Tá. Conversou com o seu advogado? Sim. Tá, então isso a partir de agora não é obrigado a responder as perguntas que eu fizer. Se quiser, pode ficar em silêncio, isso não vai prejudicá-lo. Só que por outro lado o momento que o senhor tem para dar a sua versão a respeito do que aconteceu. E isso, isso que consta que for verdade, o senhor admitir, confessar, e em caso de condenação, essa pena pode ser atenuada, ok? Diante disso, tem interesse responder minhas perguntas ou não? Prefere ficar em silêncio? Pode perguntar. Tá, a pergunta se faz nisso é bem simples. Diz aqui que no dia 8 de outubro de 2021, por volta das 8h30 da noite, 20h30, em via pública, na Travessa Polizu, em frente ao número 83, bairro Juvevê, aqui em Curitiba, o senhor, juntamente com outras três pessoas que não foram identificadas, teriam aqui matado a vítima Jefferson Santana, e segundo diz o Ministério Público. Né, fizeram isso mediante disparos de arma de fogo. Basicamente é uma acusação aqui de homicídio qualificado. As qualificadoras uhum. que tem aqui é do emprego de recursos que uh, dificultou a defesa da vítima, porque teriam surpreendido ela, enquanto chegava ali uh, num, num veículo. E, além disso, a motivação aqui do crime que seria torpe. Isso porque o senhor teria sido denunciado por um crime de homicídio que vitimou a vítima Raul eh, Santana, que era filho da vítima, isso em 2019. E aí, após ter sido processado, o senhor foi absolvido. Né? Conjuntura, então, causou revolta à vítima. E aí, a partir disso, ele teria, então. Proferido ameaças contra o senhor em rede social, e aí para se vingar dessa ameaça, então o senhor teria matado ela, né? Basicamente, é essa acusação aqui: esse fato é verdadeiro, é falso, verdadeiro? Como assim? Que eu matei ele, isso é não, não, não tá. O que é que houve aqui nesse episódio, Laílson? Nesse episódio, onde que eu tava, é em relação à morte aqui do Jefferson, né? Ah, Nesse dia, acho que era uma sexta-feira, eu acordei ruim. Daí tomei uns remédios, liguei para minha patroa falando que eu não ia trabalhar, porque eu tava ruim, né? Por isso, podia ser Covid, alguma coisa. Daí fiquei em casa o dia inteiro. Daí tomei uns remédios. Daí de noite uns amigos meus ligou para mim lá no jogo de bola, ver os pé jogar bola lá. Né? E eu fui lá. Uhum. Tá. O senhor morava onde nessa época? No Boqueirão. Tá, mas em qual endereço? Nesse mesmo onde que fui preso. Tá. E é esse mesmo endereço que o senhor declarou aqui hoje, é isso? Isso. Tá, quem é que morava com o senhor nessa época? Eu, minha irmã e minha sobrinha. Tá. A sua irmã a que o senhor refere é a Cris Lange, isso. né? Isso foi ouvido aqui no dia de hoje. Sim, sim. Ah, ok. Aí o senhor disse que estava mal porque imaginou que estava com Covid, é isso? Isso, eu tava, acordei com febre, meio vomitando, ruim. Uhum. Daí eu liguei para minha patroa e falei que não ia trabalhar, nem. Porque daí podia ser, daí eu tomei um remédio, dormi, daí deu uma melhoradinha e, e fui ver uns amigos meus jogar bola. Tá. É... Onde que o senhor foi ver esses amigos jogarem bola? É mais ou menos lá, uns, ah, uns, uns dois quilômetros ali perto de casa, lá perto do cemitério do Boqueirão. Lá. Tá, e era o que? Era uma quadra, um campo de futebol? Uma que que era? cancha de, de sintético. Sintético? Isso. Tá, o senhor não foi jogar futebol então? Foi não, só eu só fui o ver. Ah. Tá, e que horário que foi isso? Ah, se eu saí de casa mais ou menos umas 8h10, 8h15, eu acho. Uhum. Tá, e até então quem é que estava em casa com o senhor? Tava sozinho. Tava sozinho? De, de noite sim. Uhum. Tá. Aí o senhor uhum. pra, saiu para ver esse jogo de futebol e retornou em que horário? Ah, não lembro que horas, bem certinho que horas que era. Uhum. Tá, mas o jogo de futebol durou quanto tempo? É uma, é uma hora, né? 40 minutos. Que é o aluguel da cancha, é isso? É isso, aham. Uhum. Tá, e depois que terminou ali, o senhor saiu com uhum. 8, 8 15 de casa, que o senhor disse que. Voltei é, pra casa. E aí foi até a cancha, que ficava, uhum. como o senhor disse que 2km? Dois 2km dois mais ou menos. Uhum. E o jogo era que horas aí? Era das 9 h 30 alguma coisa assim. 8h30, das 9 Das nove oito e h 30 às 9, nove, nove e meia, alguma coisa assim. Tá aí por um f... certinho Tá, mas aí quando finalizou o jogo, né? 9, h 30 o senhor fez o quê? Ficou lá com seus amigos? Voltou para casa? Foi pra outro Não, lugar? Já acabou o jogo e já fui embora, né? Uhum. Peguei minha moto e fui embora. Tá, quem que eram os amigos que estavam jogando lá? Quem é que chamou o senhor? Ah, tinha um monte de, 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 de amigos lá. Uhum. Tá, mas o senhor consegue nominar alguns deles? Nossa, pior que eu não vou lembrar o nome de, de todos. Tá, mas é alguns que estavam jogando futebol lá. Nossa. Era o Fabrício, o Juan. Uhum. Acho que só os dois, não vou lembrar de tudo, mas era esses dois que me ligou. Tá, mas o Fabrício e o Juan estavam jogando futebol lá. Isso, aham, uhum. fui lá ver eles jogar bola. E eles encontraram com o senhor lá. Se, pelo menos se revistaram, conversaram, é isso? Não, eu fui sozinho de moto, e cheguei lá e já estava lá já. Tá, mas eles viram que o senhor estava lá, então Viu. acompanhando o jogo. Uhum. Uhum. Tá, tá ok. aí o senhor retornou para casa? Sim, senhor. E aí fez mais alguma coisa ou ficou Não, em casa? Não, fiquei em casa mesmo. Aham. Uhum. Tá. E aí dormiu em casa também? Sim, senhor. Ok. Quando é que o senhor tomou conhecimento aqui da morte da vítima, do Jefferson? Como que eu fiquei sabendo? É. Ah, fiquei sabendo por por televisão. Passou na, na, na TV no outro dia, meio-dia? Ah, tá, mas então foi no dia seguinte, é isso? Isso, no dia seguinte. Uhum. Já o que? Daí no, no programa do almoço? Ali, é, passou meio -dia? no jornal da, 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 do meio-dia, né? Aham. Uhum. Tá, e o senhor conhecia a vítima? Conhecia do bairro. Tá. Que tipo de relacionamento que o senhor mantinha com ela? Nenhuma. Nenhum? Não. Tá, mas era só conhecido do bairro? Tinha amizade? Tinha amizade? Não, não tinha amizade, só de vista, sim. Uhum. Tá certo. É, onde é que estava a sua irmã, a Crislane, foi aqui ouvida? Não ela estava na hora? Isso. Ah, não sei, senhor. Ela ficou comigo a tarde inteira em casa, né, que eu estava ruim, ela também estava trabalhando. Uhum. E aí depois, escurecendo, ela já saiu já. Não sei que horas que ela saiu. Tá, mas então, por ocasião aqui da morte da vítima, ela não estava em companhia do senhor, até, até umas sete e pouquinho, acho que ela tava. Não sei até que horas que ela saiu, mas estava escurecendo já. Uhum. Tá, entendi. E ela foi para onde? O senhor sabe dizer? Não sei dizer. Acho que foi para casa da amiga dela, não sei. Tá. E, e de lá para cá, daí, ou seja, no momento em que ela saiu de casa, depois o senhor foi ver, ver o jogo de futebol e voltou. Quando que o senhor voltou a conversar com ela? Conversei com ela? É. Acho que só no outro dia de manhã cedo, porque eu fui, já cheguei e fui dormir, tomei mais um remédio para ver se melhorava um pouco. Ah, tá, entendi. Não chegou a conversar com ela no não. mesmo dia. Nem pessoalmente, nem por não. telefone, mensagem, nada. Acho que não. Hum. Tá. É... O que que o senhor tem a ver aqui com a morte do Raul? O Raul era, era filho da vítima, é isso? Sim, também me acusaram desse crime aí, provei, fui inocentado e uhum. não sei porquê também. tá Quem é que matou o Raul? Não sei. Nem por qual motivo, o que aconteceu, você não, não sabe. Não, nem jeito. procura saber esse negócio, não, não tem por que eu saber, né? Tá. Conheci o Raul também? De vista? Tá, tinha algum tipo de relacionamento com ele? Não. Nada também? Não. Tá, O que que o Pajé, o Jefferson, fazia da vida? Ah, o comentário que rola na vila que ele era traficante, né? Agora se ele era, não sei, nunca vi. Tá, entendi. O senhor mexia com droga também? Não. Eu, né, nesse, nesse que eu fui preso com a, com a droga, uhum. eu, tava, eu tava morando em São José, daí eu pagava aluguel. Tá. Foi bem na época da epidemia, daí daí meu serviço que eu trabalho registrado fechou, né? Uhum. Daí eu tava trabalhando numa pizzaria lá de, de noite, lá daí eu conheci um cara lá e perguntou para mim se eu não queria guardar uma sacola para ele, que ele me ajudava por semana por, com 200 reais. Uhum. Daí eu peguei, guardei sacola e acabei me, me ferrando. Tá, mas essa sacola o que que era? Ah, eu não sei o que tinha dentro, ele só mandou guardar lá no, no, no apartamento onde que eu morava e ele foi quando ele precisasse ele, ele, ele ia me ligar ou ia me procurar na pizzaria pra pegar a sacola de novo. Tá, e quem que era essa pessoa? Ah, eu não lembro o nome dele, senhor, que eu conheci só mesmo na pizzaria lá, porque ele ia direto comprar pizza, entendeu? Daí eu estava ali com a moto esperando para fazer a entrega. Tá, mas aí o, o, ele, o senhor pegou uma sacola de quem o senhor não conhecia, sem saber o conteúdo? É, eu estava precisando de dinheiro, né, senhor? Tinha que pagar a prestação do. do prestação não. A, o, o aluguel, o condomínio. Uhum. Daí eu estava passando por dificuldade, como o meu serviço fechou, né? Fechou por causa da pandemia e não estava recebendo. Tá. É, voltando ali. Em relação à morte do Raul, né? O senhor disse que foi acusado, depois uhum. foi julgado e absolvido, certo? Sim, senhor. Tá. O fato do senhor ter sido acusado e depois absolvido gerou algum tipo de problema em relação à vítima? Então, no, lá quando eu fiquei preso em 2019, chegou uns rapazes lá onde que eu estava preso, falando que o pajé queria me matar, né? Uhum. Mas eu não, nunca fui procurar saber. Foi o bota que chegou lá para mim, quando eu estava preso lá em 2019 tá mas isso dentro da prisão dentro isso? da prisão uh -huh. por outros presos por outros E uhum. ele queria matar o senhor por quê porque eu fui acusado na morte do filho dele tá mas pela acusação não porque o senhor efetivamente teria matado é isso ou ele é, acreditava que o senhor tinha matado por acusação né uhum. porque acho que ele pensou que eu tinha matado o filho dele mas não tenho porquê não tenho não tenho rixa com ele não tenho nada nunca desavença nenhum tá o senhor é... Chegou a conversar com ele? Nunca com trapo, conversei com ele, não. Conversar por telefone, que seja. Não. Mensagem, nunca. Não. Uhum. E fora essa essa conversa que foi trazida aí por terceiros, né, na prisão, uhum. teve mais alguma coisa? É, teve aquela ameaça no Facebook, né, que minha mãe me avisou esses negócios. Hein. Tá. E o que que é essa ameaça no Facebook? Eu não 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 não, não, não vi a mensagem, só minha mãe avisando que ele que tinha falado para ela que ele tinha postado uns negócios no Facebook. Hum. E ele postou o quê? Não sei o que estava escrito. Hum. Tá, mas era, era em que sentido? Ele postava, falava alguma coisa do senhor, é isso? Não? É, falando que queria vingar a morte do filho dele, não sei o que lá. Hum. Se referindo ao senhor? Acho que sim. E aí a sua mãe viu, identificou que seria ele, é, no caso... Porque lá no bairro que rolava, né, o comentário que tinha sido eu, né. Uhum. Ok. É, em relação à esposa da vítima, o senhor sabe quem é? A Vanessa? É. Conheço de vista também. Tá. Com ela também não mantém Nunca, nenhum relacionamento? Não. Não. Uhum. Tá, o senhor foi. É, foi. Acompanhou aqui, ela foi ouvida, né? E o senhor acompanhou aqui também, uhum. que ela, eu creio que tomou conhecimento da audiência, também, uhum. que teve antes, aqui numa fase antecedente. Sim, senhor. Que ela apontou o senhor como um dos autores, teria é reconhecido o senhor? Sim, senhor. A que, que o senhor atribui isso? Ah, eu não sei, acho que deve ser perseguição dela, porque eu fui acusado da morte do filho dela, não sei por que então, ela está querendo me acusar assim. Uhum. Tá. O senhor estava preso também em 2019, né? Sim, senhor. E o senhor saiu da, saiu da cadeia quando? Eu saí em 2020. Tá, em que data? Nossa, acho que foi mês 3 ou mês 4, alguma coisa assim. Tá, em março ou abril? É, por aí. Tá, e esse fato aconteceu aqui em outubro, é isso? Cerca aí de, talvez, então, pelo que o senhor tá dizendo, uns seis meses, é isso? Que eu fiquei na rua? Não, não. O, o senhor disse que saiu em março, abril de 2020. Aham. Uh -huh. E esse fato, em verdade, perdão, aconteceu em 2021. Então 2000... foi mais de ano depois, é isso? É, faz mais de verdade. E quando o senhor saiu é, da, da cadeia, o senhor saiu é, em liberdade integral ou não? O não, tinha... saí certinho. Uhum. Eu quero dizer, não tinha monitoração eletrônica, tornozeleira? Não. Tá. E isso foi em... 2000, 2000... 2021. Não, não, perdão. Que o senhor saiu da cadeia. 2000... Pela, morte, pela morte do Raul. Pela morte do Raul, saí tornozeleira. Tornozeleira. Isso. Tá, e foi em que data? Foi isso daí, mês 3 ou mês 4, alguma coisa De? Assim. De 2020. Tá, e aí o senhor ficou na rua com tornozeleira até quando? Acho que até mês 8, daí eu fui preso de novo. No tráfico? Isso. Tá, então em agosto de 2020 o senhor foi novamente preso, uhum. mas dessa vez por tráfico foi aquele episódio que o senhor já contou aqui da sacola. Isso, uhum. O senhor ficou preso quanto tempo, Day? Então, daí eu fui pro júri do, do, do Raul também, daí eu fiquei um ano, né? Fiquei esperando o júri daí. Não, veja, é que o senhor disse que saiu. É, saiu em preso... 2020, uhum, em março, março ok? Uhum. Pela absolvição em relação ao Raul. Não, o... não tinha sido absolvido ainda, eu fui pronunciado a júri. Tá, perfeito. Aí no segundo momento, em agosto de 2020, o senhor foi preso por tráfico? Sim. Em São José? Isso. Ficou quanto tempo preso? Fiquei um ano. Tá, um ano até agosto de 2021. É, daí é. esperando o júri também. Tá, e o senhor foi absolvido no júri em que data? Foi 2021. Acho que mês 6, eu acho, alguma coisa, assim. Em 2021, em 2021 junho? Em 2021? Tá, perfeito. E aí o senhor permaneceu preso por conta do tráfico ou não? Não. Você já já daí foi absolvido e já foi solto. Dia 15 de julho. Julho? É, julho. Julho. Tá. Então, dia 15 do 7, o senhor foi solto. Isso. E aí, esse episódio aqui, ou seja, essa morte aqui do Jefferson, foi em outubro de 2021. Cerca de três meses, alguma coisinha ali. Por aí? Cerca de 90 dias depois, né? Um pouquinho mais, na verdade, né? Acho que sim. Tá, ok. E aí, nesse intervalo em que o senhor estava solto ali. É, teve algum incidente ali envolvendo o Jefferson, o pajé, a morte do filho, o senhor não? Um desentendimento? Uma não, ameaça? Não, não, eu nem ficava. meu negócio era só trabalho. Tá. Eu trabalhava de dia e trabalhava de noite. Essa ameaça ali que o senhor disse no Facebook, que sua mãe comentou, foi quando? Não sei quando que foi certinho. Tá, mas foi nesse período de três é, meses, entre o senhor aí. sair da cadeia eu e acho depois que foi a morte? Quando sair por aí? Uhum. Foi nesse período, então? É, acho que sim. O senhor não, não chegou a responder essa ameaça. não. Tá, e o senhor sabe dizer quem é que matou o... Ou... Pior que, também não sei. Uhum. O senhor tem algum apelido? Não. Tá, chama o senhor de Lala ou Lá? Não. Ou L.A.? Não. Não. Meu nome é Laílson. Só Laílson? Sim. Sim. Uhum. E o senhor foi preso quanto tempo depois aqui da morte dele? Quando foi a morte dele? Foi, pelo que consta aqui, foi no dia 21 de outubro. Eu já confirmo é, para o senhor morte, aqui. 8 de outubro de 2021. Isso, 8 de outubro de 2021. Eu caí dia 25 de novembro. Tá, um mês e pouco depois, que né? Isso foi preso. Na ah. ocasião, a polícia prendeu seu celular? Acho que sim. Tinha, tinha três celulares lá em casa, que era acho que meu, da minha irmã e da minha sobrinha. Tá, e foram todos apreendidos? Sim. Tá. Alguns celulares era o celular que o senhor utilizava, é isso? Sim, senhor. E que celular que era esse? Um iPhone. Uhum. Fazia quanto tempo que o senhor utilizava esse celular? Ah, se eu tinha comprado ele há pouco tempo. Uhum. Uns dois meses, acho. Mas aí foi depois da morte do, do, do Jefferson ou não? Que o senhor comprou esse celular? Não, acho Foi depois que... do dia 8 ah. de outubro? Não, não lembro certinho, mas eu comprei e não fazia muito tempo. Uhum. Tá, tá ótimo. O senhor foi interrogado, Alex de Polícia? Não. Fui, fui, mas o meu advogado não foi, daí eu mantinha em silêncio. Tá, por orientação do seu advogado, então não respondeu as perguntas, uh -huh. é isso? Daí a Tatiana Guzela mostrou os vídeos lá falando que era eu. Eu falei, como que eu não... Não é eu, porque eu não consigo correr, né? Eu tenho uma perna que eu quebrei fatura exposta, uso pino. Uh -huh. Eu falei pra ela que eu não conseguia correr, ela falou que era eu e falou que era eu pronto acabou. Tá. É... Aí depois teve uma audiência, né? Sim, senhor Aí nessa audiência o senhor teve a oportunidade de falar E daí também respondeu as perguntas, é isso? Sim tá. O que o senhor contou nessa audiência confere com o que o senhor está contando aqui hoje Ou não tem alguma diferença? Não, acho que não hum. Tá, o senhor mencionou que sofreu um acidente, né? Sim, senhor. É. Eu tenho uma perna maior que a outra. Tá, esse acidente aconteceu quando? Acho que foi em 2016, acho. Ah, tá, já tem um tempo. Não foi ah. então ali próximo da data, não, né? Não, mas eu tenho uma perna maior que a outra e uso uma hóstia e três parafusos na perna. Tá, mas isso impede o senhor de, de caminhar, não? Sim, ando mancando. Mancando, sim, tá. Sim, senhor. Impede o senhor de é, andar de motocicleta também não, porque o senhor trabalha com moto, não, né? Não, de moto não, porque eu não uso as pernas, né? Só pra descer, colocar uhum. o pezinho, não... Tá. Qual que é a limitação que o senhor tem em função disso? Limitação? Como assim? É, limitação. O senhor disse que não consegue correr, é isso? Sim, senhor. Tá. Tem mais alguma coisa que o senhor não consiga fazer em função da do acidente? Não, só a perna mesmo, que ficou uma maior que a outra e eu manco, né? Uhum. Tá, entendi. E sente dor? Tem tá tratamento ainda hoje ou não? Dor, dor sinto, mas para tratamento não, mas direto dói. Uhum. Se quiser ver, até eu mostro o senhor aqui, ó. Hum. Pode mostrar se quiser, não tem problema. Aqui, ó. Tá, que seria ali. É, é parafuso que ah, chama isso? Aqui, uma ó. tala? Tem dois parafusos aqui e um aqui, ó. Uma uhum. minha perna é defrutuosa. Tá, entendi. Quando o senhor soube da morte do, do Jefferson aqui, qual que foi a sua reação? Pro senhor indiferente ou para mim não, não tem porquê, para mim tanto faz não, não tenho uhum. nada a ver com ele tá a, a gente ouviu aqui a sua irmã uhum. né por qual razão que ela comemorou que ele tinha sido tinha sido morto ah, por causa dessas ameaças né, que ele estava fazendo para mim né uhum. tá o, o senhor também... tem mais um irmão também sim o Douglas tá ele é mais velho ou mais, mais novo? velho é. ele é o mais velho eu sou do meio e minha irmã é mais nova tá o do qual que é o nome dele completo Douglas Douglas dois Santos Araújo tá o Douglas conhecia a vítima aqui No bairro gesto? também que nós bairro mora também. faz muitos anos né que nós mora no bairro né tá e ele tinha algum problema também com a vítima não tá ninguém de nós tinha problema com eles uhum. o senhor chegou a conversar com o Douglas nesse dia ele me ligou perguntou onde que eu estava uhum. eu falei que estava vindo do jogo de futebol tá e ele ligou por qual razão para saber que eu estava sabendo o que tinha acontecido Uhum. Ele contou para o senhor? Não, só falou que, que, que tinha matado o pajé, mas eu falei, ah, o que, que eu quero saber disso aí? para mim não tanto faz, tanto fez, né? Tá. Mas o senhor disse no início que tomou conhecimento da morte no dia seguinte, na TV, no meio-dia? Sim. Mas ele veio comentar para mim, mas eu nem quis saber de nada, falei, não. Não quero saber de nada. Para mim não, não, não faz diferença nenhuma. Uhum. Tá. Tá ótimo, minha parte. que por enquanto eu não tenho mais perguntas, Ministério Público. Obrigado, senhor. Boa tarde, senhor. Boa tarde. O senhor já confirmou que o senhor tinha um iPhone Sim. na hora da busca lá e foi apreendido. Nesse celular tinha uma conversa sua com uma pessoa chamada Alcunha MGN. Quem que é? Quem MG? É? É, contato é MGN, só as iniciais. Não estou lembrado, senhor. Tá na, só para os senhores verem, está no, tá no movimento 19.2 do processo. Nessa conversa, o senhor fala sobre, vou resumir, os mesmos conversam sobre policiais que estariam dentro da quebrada e também conversar sobre um tal de Rosinha Rosa sobre alguma coisa que estaria para chegar tá para chegar sexta-feira a caminhada deles se pai ele perguntou quanto que eu vou precisar ali o Rosa vende bastante para ele gay tá ligado eu estava preso com um piá que era piá dele lá que pegou um poteu lá lembra né lembra lá o teu ele pagou ficou devendo para mim o sem vergonha o que é, que é esse pó você estava conversando, o que ficou devendo, o que era? Não lembro do que era. Não lembro da conversa? Não. Nessa mesma conversa, no começo dela, é falado sobre a Rotan, está na área lá. Por que vocês avisar da Rotan na área? Um para o outro? Não sabe também? Entendo. Nesse mesmo celular, o histórico de pesquisa da internet consta uma pesquisa sobre a morte de uma menina chamada. Kimberly, o senhor sabe dizer porque que no seu celular tinha uma pesquisa na, na banda B sobre essa morte? Não sei, senhor. Não sabe? Não. Logo em seguida também tem uma pesquisa sobre uma morte de um traficante chamado Luiz Felipe Cardoso, conhecido como Macaco. O senhor sabe quem é essa pessoa? Eu não conheço. Ah, não sabe. Quando o senhor foi ouvido perante o juiz, por que, que o senhor não contou que o senhor tinha ido no jogo de futebol, como o senhor falou agora, o senhor. Porque eu tinha esquecido, senhor. Ah, tinha esquecido. É uhum. muita coisa na cabeça que E a passa, sua irmã não. também tinha esquecido de falar sobre isso? Não sei, senhor. O senhor estava presente na audiência? Não estava? Mas ela foi sozinha, eu estava preso, né? Na audiência. Ah, o senhor não, não acompanhou a audiência? Acompanhei. A dela? Acompanhei. O senhor não viu ela contando o que aconteceu? Sim. Então o senhor lembra o que, que ela falou? Mais ou menos. Naquele dia você conversou com a sua irmã? Qual dia? Naquele dia. Minha da morte? mãe estava o dia inteiro comigo, não, dentro de casa. Por celular? Por celular, não lembro. Não lembro de ter falado não. ou não? Certo. Com o seu irmão Douglas, você lembra de ter conversado? Sim, porque ele me ligou. Quem que é Emerson? Emerson? É. Não sei, senhor. Não sabe quem é? Quem é. Por que, que o senhor resolveu trocar de celular logo depois a morte do pajé? No caso, não logo depois que eu falei, depois da morte mas do pajé. Mas eu não, não falei que eu troquei antes, eu não sei se foi antes que eu comprei o celular ou depois. Não, é porque o relatório fala que, só tem, que, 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 as, que as mensagens que tem é só de novembro em diante. Não, eu não sei se foi antes que eu comprei ou foi depois, mas eu acho que foi antes, mas não estou lembrado bem certinho. Entendi, ok. Senhores, a minha parte seria... Ah, desculpa, desculpa, tem mais uma pergunta. Em relação à morte do Felipe, deixa eu ver se estou equivocado e você me, com, me explica. Uhum. Você estava no local do crime, mas não teria nada a ver com os fatos, é isso? Sim, estava. O senhor estava inclusive com o tornozeleiro naquela época, foi monitorado. Então uhum. o senhor estava na cena do crime, Sim, mas alegou que não tinha nada a ver com o crime, é isso? Não, não fui eu. Isso, entendi. Eu estava lá, eu passando, ele estava com uma faca na mão, porque eu conheço, eu conheci o Felipe uhum. desde, uhum. desde pezinho. Daí ele queria dar umas facadas nas meninas que ele estava brigando com a, com a mulher dele. Daí eu fui lá e tipo, parei a moto que eu tava passando, falei assim, ô oh, Felipe, para com isso daí, vai fazer alguma cagada aí. Certo. Daí do nada chegou um cara de touca e máscara dando tiro, eu peguei e saí correndo. Deu tiro nele. Aham, e sim. ele morreu. Sim, senhor. Certo. Em relação ao Raul, a acusação, dizendo que o senhor fez, o que o senhor falou que não fez. Sim, senhor. Em relação ao Raul, qual era a acusação? Que o senhor estava num carro enquanto o cara matava, era isso? É, foi isso daí. Que vocês. Que vocês teriam ido até o local, <laughs> essa pessoa do coxa. Desceu do carro, não, matou. Só sei que foi meu, me acusar, daí eu provei Não, não, que... não eu sei, não estou dizendo que o senhor foi condenado. Tô, ah. tô a acusação era, era essa? Sim. Era essa. E o senhor acabou absolvido por quê? O senhor sabe? Alguma testemunha não foi mais encontrada? Não a sei. testemunha presencial não compareceu. Por que, que o senhor foi absolvido? O senhor sabe? O senhor já foi absolvido. sim discutir O motivo é: você sabe por que, que o senhor foi absolvido ou não? tá que eu não sei. Ah, então tá bom. Em relação a essa droga na tua casa, o que a polícia encontrou na tua casa lá? Encontrou essa sacola com droga. Quanto que tinha de droga lá, no senhor sei, lembra? Não sei, senhor. Que droga que era, o senhor lembra? Também não sei, só sei que o rapaz me deu uma sacola pra me guardar e eu não mexi nada. Não, mas eles abriram na tua frente ali na hora que deram a busca. Não, não abriram na delegacia. Ah, eles nem levaram, levaram sem saber o que tinha dentro. É, só levaram, falaram que era droga e levaram na delegacia, daí mostraram lá o que tinha. Uhum. Entendi. Quanto tempo antes do fato você pegou essa sacola? Quanto tempo antes da prisão? Quanto tempo antes a polícia, entre a polícia encontrar a droga, você estava com essa posse dessa droga? Quanto tempo você ficou? Ah, fazia acho que uma, umas duas semanas só. Umas duas semanas. Uhum. E a pessoa não entrou mais em contato para buscar, ia ficar Não, lá? não. Entendi. O senhor já confirmou, né? Eu não quero ser redundante e perguntar de novo, então só vou perguntar. O senhor já falou se a tua mãe mostrou para você a suposta... Não, não miss... mostrou a mensagem. É porque no seu depoimento em juízo... Ela, ela falou para mim. Ah, ela falou. Falou para mim. Falou da isso, mensagem. Ah, isso. Tá, entendi, entendi. Ela não mostrou, ela falou. Não, ela, minha mãe mora na praia. Entendi, entendi. E ela segue a vítima? Não, vítima? é. Você é, sabe como que é bairro, né? Acontece uh -huh. um a um, um acontece aqui, outro acontece aqui, já está todo mundo sabendo ao redor. É comunidade, né? Certo. Okay. Você... O senhor conhece o Emerson Luiz Pinto, não? Não. E a. Ok. Nem o Fabiano, José. Não. A sua irmã, que já contou aqui, o senhor já viu, só confirmar. A, a, a senhora Vanessa é da mesmo bairro de vocês, mora ali próximo. É, ali. mora próximo? A vida inteira com vocês. Com nós não, do não, lado não. Não, no local ali no sim. bairro? Sim. Okay. mais perguntas, senhor. Obrigado. Sim, excelência. Na época do, da morte do Raul, você tinha conhecimento que o, esse pajé estava preso? Acho que sim tá mas esse conhecimento você foi porque por comentários comentário no, de quem comentário na onde que eu estava preso eu acho que falaram para mim que ele estava preso também tá e após a morte do pajé você falou que foi preso né do pajé uhum. desculpe do do, do, raul, do raul naquela época você disse que foi você foi preso né é, nesse momento que você estava preso, você falou que recebeu ameaça lá dentro. Ameaça lá dentro. Né? Queria um. É, falando que ele falou que ia me matar, não sei o que, essas coisas. Ah, é. é nessa época você chegou a ser transferido lá da. da, da, da... Eu estava lá no CCP depois fui o CDP. Mas essa transferência foi por causa dessas ameaças? Sim, um pouco sim. Você chegou a relatar lá para pros... o Aham, o diretor da cadeia? Estava ah, com medo, né? Se acontecesse alguma coisa comigo? Ficou, é, houve algum comentário que o Pajé era do PCC? Nunca ouvi falar. Não? Não. Você chegou a ver o vídeo, né? Da... Sim, vi o vídeo na, na televisão e pela. pela a outro, na outra audiência? Na audiência, isso. Tá. E quando você visualizou esses vídeos aí, você viu o pessoal correndo. Chegou a fazer alguma argumentação ali que você não conseguia correr daquele jeito? Eu comentei, jeito? né? Mostrei minha perna no um dia, acho que foi pro, pro senhor ali, pro, pro seu juiz, que eu mostrei minha perna, que eu tenho a perna maior que a outra. Comentei. Tá. Você sabia que o pajé era traficante, uma pessoa perigosa lá no bairro? Então, no bairro rolava, né? Eu não sei se ele era, mas rolava bastante, esse comentário rolava. Bom, a primeira ameaça que você ficou sabendo do pajé foi essa lá na, delegacia, não, na não, do, no presídio? Do presídio hum? Essa foi a primeira ameaça. É a primeira. Teve algumas outras depois, a ventilar, ó, o pajé vai te pegar, né? Ah, o boato rolava, né? Tá, depois que você foi solto... E o pajé também estava solto, que o pajé já foi solto em 2020. Você também foi solto em 2020. 2020. né? Uhum. É, tava Estavam os dois soltos nessa época. Eu acho que permaneceram, pelos meus cálculos, ali, uns seis meses ali. Sim. Solto, seis a oito meses. Uhum. É, nessa época aí, é, você não ficou com medo do pajé, vir atrás por causa dessas anteriores ameaças? Ah, ficava com medo, mas eu trabalhava, não ficava muito na rua, só ficava com medo na hora que vinha pra casa, de moto, né? Tá, e você chegou a, a mudar de lugar lá? Sim, eu, às vezes eu ia para um São José, para casa de um amigo meu dormir lá. Aonde você medo, foi preso? Né? Isso, hã? Uhum, porque eu ficava com medo, né? Porque eu moro do lado. Às vezes vai lá tá eu, minha, minha irmã, minha sobrinha, os caras pulam lá, quer fazer alguma coisa, eu. Então você pra... meio que fugiu é, do. Eu ia, ficava um, um tempo em São José, dormindo lá na casa do meu amigo e ficava às vezes na, no, no bairro que era mais perto. Você não serviço. parava muito na sua não, casa, então. Não. Quando os policiais te prenderam essa situação, eles aprenderam alguma arma com você? Não. Alguma outra coisa ilícita? Nada. Só os três celulares. Só os três telefones. Certo. É, a pessoa de Fabiano, você conhece ou não? Não. Essa mulher do, do, do pajé, a Vanessa, você disse que conhecia lá do, do bairro, né? Uhum. Sabe dizer se ela foi presa alguma vez? Teve conhecimento? Acho que, foi, não? Tive, acho que teve um boato lá que ela foi presa por tráfico de droga, acho. É? Tá. Tem uma denúncia no, nos autos ali que eles falam que você também é traficante lá no Alto Boqueirão. E a, o vínculo aqui que estão trazendo para esse processo é de que é uma disputa de tráfico. Ah, se eu fosse traficante eu não trabalhava, registrado e de motoboy de, de noite para sustentar, pra ajudar minha mãe, que minha mãe sofre de pressão alta, diabetes. Daí eu trabalho em dois serviços para ajudar ela, né? Tá, você já usou droga alguma vez? Quando eu brigava com a minha, com a minha namorada, às vezes, lá vezes quando eu fumava uma maconha, mas era raramente. Tá, é, Renan Caíque, ele foi ouvido aqui em juízo. Você conhece ele? Coisa de vista do bairro também. Ah, é? Uhum. é? No teu celular, no dia que você foi preso, apareceu umas mensagens ali, umas fotos. Até o policial descreve aqui. Análise da galeria de fotos. Há dois vídeos de uma reportagem de um programa policial que mostra uma matéria onde um Emerson havia saído da cadeia e estava ameaçando parentes. Emerson inclusive passou áudios a uma parente onde dava a entender ser ele um dos atiradores que vitimou Jefferson Santana. Sim, Crime sim. investigado nesse inquérito policial. Esse. O que você me diz desse, desse vídeo que estava no teu celular? Esse vídeo que apareceu na, acho que foi no canal 7 ou no canal 4. Apareceu esse rapaz mostrando o vídeo dos, dos caras matando lá o Alpajé ele falando que assim que se caça, assim que se faz, falando na, na televisão e repercutiu daí no, em todos os canais do, da, do 4 e do 7. Ele falando que ele que. Ele falando tinha... que ele que matou, ó, como que nós faz aqui, ó, que nós é caçador, não sei o que lá, não sei o que lá. Sem mais perguntas, Silêncio. Pelo Conselho de Sentença, alguma pergunta? das testemunhas de defesa, é, uma eu vimos aqui que foi é, indicada pela sua irmã uhum. e a outra foi indicada por você ou por sua irmã também? Acho que foi pela minha irmã. Também. Uhum. E você sabe por que ela não teve a preocupação de indicar uma testemunha que estivesse jogando futebol naquele naquele dia? Sim, mas é você sabe como como que é esse negócio? Quando você pede ajuda para alguém, não é todos que querem te ajudar, não é todos que esse se põe a vir assim. Ela teria pedido e a pessoa se negou? Não, não foi nem pedido nada, porque lá no bairro, você sabe como que é, o povo não, não gosta de, de, de ajudar um outro. Pelos demais? Em relação ao Fabiano, que seria a pessoa que. a Vanessa, se não me engano, porque é o nome dela. Estaria na casa, Eu queria saber se você conhecia ele ou se tinha alguma relação com ele. Não me escutei. Com o Fabiano. É, o senhor conhecia ou tinha alguma relação com o Fabiano, com que Fabi... a Vanessa citou, que estava na casa dele? Dentro... Não, não conheço ele. Okay. Mais alguém? Não? Tá bom, então pode encerrar ali, por favor. <coughs> Voltamos ali. Então, retomo as questões de julgamento, agora pela última vez. Convido todos para que fiquem em pé para que se faça aqui a leitura da sentença. É, Laílson dos Santos Araújo, realizamos aqui no dia de hoje o julgamento do senhor em relação à acusação que foi formulada pelo Ministério Público. Ouvimos aqui testemunhas, o senhor foi interrogado deu sua versão a respeito do que aconteceu. Em sequência, o promotor de justiça fez a exposição do que entendeu devido aos jurados e, da mesma forma, também fez o defensor a seu favor. Ao final de tudo isso, o conselho de sentença chegou a uma conclusão e essa conclusão está presente na sentença que agora faço leitura. Leitura é essa maneira resumida, é um pouco extensa, mas que depois o senhor Laílson terá acesso na íntegra, se assim desejar. Dessa forma, então, passo direto ao item 2, fundamentação. Ao responder a série de quesitos... Os jurados chegaram à seguinte conclusão. A linha A, reconhecer a existência do fato. A linha B, atribuir a autoria ao réu. A linha C, não absolver um acusado. A linha D, reconhecer a qualificadora da motivação torpe. E, por fim, a linha E. Reconhecer ao qualificador de emprego de recursos que dificultou a defesa da vítima. E Item 3, positivo. diante disposto, em atenção a, do Conselho de Sentença, julga-se procedente a acusação a efeito de condenar o acusado, Lailson do Santos Araújo, pela prática da conta prevista no artigo 121, parágrafo 2, inciso 1 e 4 do Código Penal, ou em outras palavras, é, aqui um homicídio qualificado. E tem quatro das da pena. Eu dispenso a leitura integral de seus fundamentos, passando direto à pena definitiva, hora fixada em 21 anos, 10 meses e 15 dias de reclusão, em regime inicial fechado. Mantido aqui o decreto preventivo, já vigente, é, bem como também o ordenado início imediato do cumprimento da pena, em vista aqui da soberania que revestem as decisões do Tribunal do Júri. Eu dispenso a leitura de mais itens. Curitiba, plenário penal do júri, dia 8 de março de 2023. Pelo Ministério Público alguma colocação, algum requerimento pela Defesa, doutor? Não só apelação. Tá. Para interpor recurso, né? A gente consta em ata já sempre algum. É, bem, então agradecida a presença de todos, Ministério Público, Defesa, servidores, escolta policial, serviço terceirizado, em especial jurados, ao que nos acompanha aqui presencialmente, também pela internet, na ausência das considerações do por encerrada a presente sessão. Eu agradeço. Obrigado.